para que a gente possa ir para o nosso almoço. Mas eu não posso deixar de fazer um rápido histórico do que ocorreu desde o último encontro que nós tivemos. Nós, na última reunião, no último painel da Telebrasil, que foi em Sauípe, nós discutimos que estaríamos juntos, com o apoio de todo o setor, fazendo um projeto ou aperfeiçoando ou desenhando o que deveria ser o projeto do setor para os próximos 10 anos. De lá para cá, efetivamente, nós concluímos o trabalho, já foi dito e comentado aqui, foi a Century, com a consultoria do Guerreiro, que fizeram o trabalho. Houve o envolvimento de boa parcela dos senhores que estão aqui presentes. O trabalho, ele baseou muito num diagnóstico da realidade brasileira, mas nós olhamos também e comparamos o que estava sendo feito em outros locais do mundo. E, feito o trabalho, eu comentava naquele seminário que de nada adiantaria termos o trabalho se ele não se tornasse algo que fosse encampado, que fosse comprado pelas lideranças políticas. Uma vez que o trabalho foi concluído, nós já entregamos e discutimos com o ministro das Comunicações, nós já entregamos e discutimos com o anterior presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia, com o atual, que é o deputado Vick. Tivemos oportunidade de apresentar o trabalho para a Anatel. No mês de abril, nós fizemos um seminário no Instituto Fernando Henrique Cardoso, com a presença do ex-presidente Fernando Henrique, com várias autoridades, exatamente para debater essa visão nova que nós temos do setor. E temos marcado para a semana que vem, na terça-feira à noite, uma reunião com o Partido dos Trabalhadores. E temos marcado também com PMDB, PFL, enfim. Nós estamos usando o trabalho não para um fim acadêmico, mas tentando influenciar as lideranças políticas para que o próximo governo, seja ele qual for, ele encaminhe projetos e definições e perspectivas na direção que nós todos juntos participamos para redesenhar essa visão dos próximos 10 anos. O trabalho foi feito basicamente em duas vertentes: a vertente da convergência, onde nós entendemos claramente que não tem mais como falar em telecomunicações, que a gente tem que falar em comunicações, e a vertente da inclusão social. Foi muito falado aqui, muito dito, e esse mapa mostra de uma forma muito clara: o da esquerda é a densidade demográfica e da direita é o IDH, o índice de pobreza do país. E nós não podemos pensar as comunicações no país para as regiões ricas do país. Nós vimos aqui que a grande dificuldade nossa está em fazer a inclusão social através da inclusão digital e chegar nos pontos mais remotos e para que a gente possa conseguir inserir essas pessoas através desse instrumento poderoso que é a infraestrutura de telecomunicações. Também está muito claro, e aí eu estou me reportando a um estudo que o Morgan Stanley fez recentemente, concluiu em março de 2006, que essa inclusão ela se dará da forma mais efetiva possível usando as TICs. E aí ele compara os diversos países, como é que estão no sentido da implementação e uso das TICs. O Brasil aparece na pesquisa, que foi publicada agora em 2006, mas que foi baseada em 2004, em 11º lugar. E ele faz uma projeção até o ano 2010, onde o Brasil evoluiria para o 9º lugar. O que parece ser muito interessante, porque nós estamos dando passos importantes num período aí de 6 anos. Mas, quando você faz uma análise um pouco mais aprofundada, você percebe que a China, que estava em 2004 em segundo lugar no uso das TICs, e a Índia, que estava em sexto lugar, no ano de 2010, a China vai para primeiro lugar e a Índia para terceiro lugar. E a Rússia, que nem aparecia na pesquisa,
ela está em sétimo lugar por decorrência, ultrapassando a utilização das TICs, o uso das TICs, mais, inclusive, do que o próprio país. Então, acho que isso nos dá um pouco, e eu acho que isso ficou demonstrado durante os seminários, os quatro painéis que nós tivemos a oportunidade de fazer, o sentido de urgência que nós temos no sentido de implementar essa melhor utilização das TICs. A gente tem no Brasil, e rapidamente a gente lembra no processo eleitoral brasileiro, que é tido como benchmark, modelo, sistema bancário, que foi colocado muito claramente pelo Rogério, enfim, várias utilizações exemplares de TICs pelo país, e que nós precisamos fazer com que esses exemplos não sejam tão restritos. A gente viu aqui nas apresentações, seja do grupo na área de saúde, na área de educação, na área de segurança, hoje pela manhã, e na área de previdência e da utilização e gestão, de modo geral, pelo Estado, da infraestrutura de telecom, que quando há determinação, quando há consistência de propósitos, a gente consegue evoluir de uma forma muito positiva na utilização das TICs. Eu acho que as experiências que foram apresentadas são experiências muito ricas, e nós da Telebrasil, estou falando em nome da diretoria da Telebrasil, estamos absolutamente convencidos que um caminho para a gente não só ajudar para que essa visão do setor de comunicações dos próximos 10 anos seja implementada, seja colocada em prática na direção que nos interessa, um dos caminhos é nós apoiarmos, sobretudo, as iniciativas do governo, seja federal, estadual, municipal, sobretudo nessas quatro áreas, porque isso tem um reflexo do ponto de vista da inclusão do cidadão, da inclusão social do indivíduo, sobretudo num país que tem as características que nós acabamos de ver, que são fundamentais e que facilitam e ajudam enormemente a interiorização e o desenvolvimento em si. Então, eu quero manifestar em nome da diretoria uma satisfação muito grande nossa da participação de todos vocês. Quero agradecer quem organizou o evento, na pessoa do César e toda a equipe do Álvaro, pela organização. Agradecer aos senhores e as senhoras e senhoritas da imprensa. E, mais uma vez, nos propor, a exemplo de anos anteriores, a estarmos juntos daqui a um ano, mais ou menos nesse mês de junho, julho, para que a gente possa continuar debatendo os rumos do setor. Espero que até lá, com o governo que já tenha comprado as ideias desse novo modelo, dessa nova proposta que nós trabalhamos ao longo desse ano que passou. Era isso, muito obrigado. Eu queria, parece que o Rogério quer fazer quer responder uma pergunta que não ficou concluída, Rogério, do Carlos. Fique à vontade. E depois da resposta do Rogério, eu queria convidar todos para que a gente se junte às nossas acompanhantes ou aos nossos acompanhantes e que tenham um bom final de sábado e um bom domingo. Obrigado.